Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Uma partida amistosa que também é um duelo de gigantes. Promessa de um grande jogo hoje. E o qual não tenha dúvida, com dois adversários desse nível, com essa história, a gente só pode ter um grande jogo com enorme rivalidade envolvida. Uma partida muito tensa, com muita intensidade, para falar a palavrinha da moda. Um jogo para ser definido no último terço. Um ataque, né? Tendo uma traduzida aqui, enfim. Vai ser um grande jogo, Milton. Só não me pergunte o resultado, porque na dúvida eu vou errar sempre. Está em jogo. Mauro Betting, quem tem mais chance de resolver o jogo hoje? Neste planeta, falando... Olha a bomba! O cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos fominha, sei lá. Piquet... Busquets. Mandou um balão lá pra frente. Alba. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ronaldo. Mas até onde ele vai levar essa bola, hein? Ronaldo. Tentou, mas pegou. É melhor chutar de qualquer jeito e se livrar da bola, né? Mas nesse caso, realmente foi o que aconteceu. Ele se livrou da bola. Roberto. Olha só a precisão dessa troca de passes. Eles estão praticamente brincando com a defesa adversária. Mas brincando e jogando sério, sem intenção de dar o lé. É um recurso para quem sabe jogar assim, respeitando o adversário, o próprio futebol e o estilo de jogo da equipe. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Ele mandou a bola para frente. Busquets. Recebe Suárez. Suárez! Defesaça do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Só tiro de meta. Agora é com o Higuaín. Botou pra correr. E agora, o que é que eu faço? Ronaldo! Que linda metida de bola. Essa linha de impedimento foi a própria linha burra. Deixou o cara livre, mas ele não soube fazer disso um gol. Rakitić. E ainda no 0-0. Passe pra frente. Tem jogador em boa posição no ataque. Essa passou pela defesa. Suárez! Caramba! Betancur. Higuaín. E ele consegue o desarme. Piquet.
Rakitic. Busquets. O futebol está muito burocrático, muito toquinho, pouca evolução. Recebe Higuaín. Roberto. Busquets. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Agora é com Higuaín. Tentou o passe. Ronaldo. Juventus 1-0. É outra lição de campo agora. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Juventus mexeu no placar, 1-0. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades, ele marca umas 103. Por que esse passe cumprido que ele fez, hein? Chegou bem, recuperou a bola. Vem o passe. Recuou pro goleiro. Mandou por cima. Alba. A defesa tira o perigo dali. Busquets fez o lançamento para frente. Betancourt. Dybala. Higuaín. A defesa chegou bem para fazer o corte. O perigo de gol era claro. Eu não tenho a menor ideia do que ele tentou fazer ali. Aliás, nem ele. Só sei que deu tudo errado. E ele perdeu o domínio da bola. Agora é com o Ronaldo. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Griezmann. Rakitic. Chegou junto, roubou a bola. Agora é com Higuaín. Higuaín tentou a metida de bola. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Parece que esse time joga junto há muito tempo. O cruzamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física, tudo muito feliz. Somente um gol no primeiro tempo, que dá uma grinha. Bola rola de novo. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, que é bom para o espetáculo e, claro, para você que está em casa assistindo. Higuaín. Bola enfiada entre a marcação. Chegou na marcação e recuperou a bola. Agora é com o Suárez. Messi. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Dybala. Pjanic. Recebe Higuaín. Rakitic. Alba. Piquet. Eles ficam com a bola no pé, tocando pra lá, tocando pra cá, mas resolver que é bom, nada. Roberto. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. E o time perde a bola no ataque. Recebe Ronaldo. Metida de bola ali pro companheiro. Recebe Suárez. Que maravilha de jogada está acontecendo. Jogou lá na área. Opa, marcação, pressão, é isso aí. A boa notícia é que eles reagiram e estão mais espertos. A má notícia é que já tomaram um gol. Matuidi procurou alguém ali na frente.
Lançamento por entre a defesa. Rakitić. O time não perdeu a chance. Fez 1 a 0. Opa, é falta dele. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Vem a batida! Estamos agora com 2 a 0 no placar. Os caras já marcaram um, já marcaram dois gols. Se vão marcar três, aí já é problema da defesa ou do adversário, porque vontade e bola eles têm. Desarmou o adversário e saiu com ela. Recebe Ronaldo. O goleirão mandou lá pra frente. Griezmann. Alba. Ronaldo, a metida de bola, bola enfiada pelo meio da defesa. É agora, Ter Stegen ficou com ela. Dybala vai mandar a bola direto para o ataque. Recebe Suárez. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Ronaldo. Que bola! A molecada bobeou. Já vai estar 3 a 0. Ele poderia ter matado o confronto agora. Depois vai ter gente querendo matá-lo. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. É, demorou. Subiu e meteu a cabeça na bola. Ele fez a falta, o juiz está certo. Tava claro que ele ia receber o cartão amarelo. Mandou lá pro ataque. Piquet. Messi. Busquets. Foi bem na defesa, foi muito bem. Alba. Arthur. Minutos de acréscimos. Lenglet. Busquets. Griezmann. Roubou a bola. Pjanic. Messi. O
time sai com uma merecida vitória hoje. Os jogadores controlaram as ações desde o início. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Paulo? A Juventus tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas, atacando pelo meio, e no final isso fez toda a diferença para a Juventus.